Ô, Valdomir, Ah, como é que é a história dessa fogueira aí mesmo? rapaz, uma vez eu coloquei fogo numa fogueira igual a essa aqui. Você acredita que ela ficou queimando 2 anos? Foi 2 São João na mesma fogueira. Ah! Eu vou falar pra você. 2 anos queimando sem parar. Vinha gente de vários países pra tirar foto, gravar vídeo. Daqui a pouco a gente vai botar fogo nela. Só ver ela acesa. Mas uma fogueira igual a essa, 2 anos queimando, foi 2 São João sem parar de queimar. Ah! Sabe de onde veio essas madeiras? Essa lenha não veio daqui. Veio da África do Sul. E essa madeira é importada e eu fiz uma fogueira no Brasil. 2 anos queimando. Foi 2 anos queimando sem parar. Agora é você do outro lado. Se você não acredita, isso é problema seu. Eu não tô nem aí pra você, meu irmão. Tá aqui a fogueira. Aconteceu.